Parenthood has many joys, but a dirty diaper isn't one of them. And that's why we have disposable diapers. They were first introduced in the 1940s for travel use. It took several years for the idea to catch on, but when it did, diaper duty was never the same. Tenho uma fralda, mas há dois dias tinha zero. Vês? Eu era como tu, ganhei juízo, agora sei o que é que quero. A minha fralda é para absorver. Foi a vida que eu escolhi. Tu, para mijar, tens que levantar e ir à casa de banho. Sabes onde é que eu mijo? Eu estou a mijar aqui, a gravar a música, man. Estou a mijar. Tenho uma fralda, man. Pois tenho, eu sou o gajo que usa a fralda, mas sabes o que é? Foda-se toda a gente! Todos vocês que vêm aí falar sobre a sanita, vocês impingem-me a retrete, impingem-me a cerâmica, mas isto é muito mais conveniente, man. Eu posso só cagar onde eu quiser, se isso quer cheira mal, porque é que julgas o meu lifestyle sem saberes como é que é? Hã? Anda de 100 passos da minha fralda, e sabes quem é que eu sou? Foda-se. Esquece a fralda. Já não te vou convencer e não. Pelo menos olha para mim com os olhos diferentes. Não como alguém que se caga todo, mas alguém que tem a vida resolvida e que sabe o que quer. Ok? Caga nisso. Tenho uma fralda.